Fala galera que está acompanhando o nosso corte, agora a gente vai falar sobre as novas capas da revista Empire, que saíram nessa sexta-feira e que revelam um pouco mais de Homem-Aranha 3 sem volta para casa. Temos Tobey Maguire e Andrew Garfield? Não, ainda não temos, mas temos mais dos vilões, mais pistas de vilões que podem aparecer no filme. A gente já vai começar compartilhando aqui a tela com vocês, então vamos lá. A gente tem aqui essa primeira capa, que é a capa que logo de cara já me chama mais atenção. Na semana passada, a gente teve reportagem, que a gente até leu ao vivo aqui na live, e nessa reportagem, o Tom Holland deu entrevista, ele falou sobre o Alfred Molina, e saíram duas novas fotos, uma do Homem-Aranha com a Zendaya, né, com a MJ, e outra do Homem-Aranha com o Doutor Estranho. Agora, na semana que vem, hoje eles soltam a capa da revista e dia 28 a revista entra aí nas bancas nos Estados Unidos e vai ter, obviamente, a reportagem online. E vai ser interessante porque vai ter entrevista, vai ter mais informação e só com a capa a gente já consegue tirar coisas legais. São duas capas. Essa daqui, a capa normal da revista, onde eles destacam outras coisas que vão ter na revista. Então vai ter o Guilherme Del Toro falando, vai ter algo sobre isso aqui, Hailey Berry. Enfim, vai ter algo sobre Hawkeye, vamos ficar de olho também. Aqui tá tapado na live, né, porque tá o meu nome aqui. Deixa eu diminuir a tela, ó. Aqui, ó, tá escrito Hawkeye, agora vocês estão vendo. Aí vai ter alguma coisa também sobre a Kirsten Stewart e também vai ter algo sobre o Howard, o Pato. E em destaque, agora sim vou voltar a ampliar a tela, a gente tem Homem-Aranha 3 sem volta para casa, com o Homem-Aranha do Tom Holland com o seu novo uniforme em destaque ao centro, com também os dois principais vilões do filme, não com o rosto, mas com objetos que remetem a eles, destacados logo de cara. A gente tem aqui o braço do Dr. Octopus, um dos tentáculos, certo? E nós temos também aqui a bomba do Duende Verde, certo? Aqui a gente tem traços do feitiço do Doutor Estranho, e aí tá escrito, né, que é um conteúdo exclusivo de Homem-Aranha sem volta para casa. Old Foes, New Suits, No Rules. Marvel's Multiverse Madness Begins. Então, velhos inimigos, novos uniformes, certo? E sem regras. O multiverso da Marvel, o multiverso da loucura da Marvel, né? Que é o título do filme do Doutor Estranho, começa. Então, a revista já dando indícios do multiverso realmente. A gente pode fantasiar e falar que aqui, ó, a gente tem talvez raios do Electro. A gente pode imaginar. E nessa capa aqui, apesar de linda, maravilhosa, eu não vejo nada muito de novo, certo? A bomba do Duende já apareceu no trailer, no primeiro. O Dr. Octopus, o braço dele, já saiu. A revista sai na quinta, dia 28. E, obviamente, vai ter conteúdo aqui no canal para falar sobre isso. Então, você que tá aí é novo, já se inscreve no canal e aciona o sininho para não perder justamente quando sair conteúdo da revista. A gente vai pegar, vai destrinchar tudo. Se... até dependendo, a gente pode até abrir uma live para fazer isso aqui ao vivo. Mas vamos ver o que acontece. Vamos lá. A segunda capa. Essa daqui não é tão bonita quanto a primeira. Eu gostei mais da primeira. Mas essa daqui tem mais objetos reveladores. A gente vai analisar aqui junto, certo? Qualquer coisa, deixa um comentário aí se você vê alguma coisa de diferente que eu não vi. Bom, ao centro, a gente tem várias caras do Homem-Aranha. Mas não são três. Se fossem três caras, era sugestivo demais. Mas são várias, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não vai ter 8 Homens-Aranhas no filme. Se tiver, vai ser uma surpresa muito grande. Então nós temos aqui o indício de multiverso, de vários Homens-Aranhas. Aí a gente tem aqui vários círculos remetendo ao feitiço do Doutor Estranho relacionado ao multiverso, algo que a gente também já viu no primeiro teaser trailer, beleza? Aí vamos começar pelo mais simples. Vários braços do Octopus, começando aqui por cima tem um, aqui tem outro em maior destaque, aqui também tem outro, e aqui embaixo tem outro, formando os quatro tentáculos do Dr. Octopus, do Alfred Molina. Aí, a gente tem aqui uma aranha, beleza, normal,
gente tem aqui o título da revista com umas, um formato de teia aqui dentro. Também não me parece nada de novo, não me parece algo sugerindo ao Andrew ou ao Tobin, enfim. Aí a gente vai para aqui embaixo, que vocês não estão conseguindo ver porque está com o meu nome na frente. Deixa eu mudar a visualização aqui. Aqui eu acho que vocês vão conseguir ver, eu já sei, eu vou ampliar. Aqui, ó, vamos ampliar mais. Boa, aqui. Aqui nós temos a bomba do Duende Verde. Perfeito, também referindo, não confirma o William Dafoe, mas a gente sabe que é ele, né? A gente sabe que é ele, se não for ele, vai ser mais surpresa se não for do que se for, né? Então nós temos aqui essa situação, certo? Temos mais uma aranha aqui, que eu não sei se vocês conseguem ver. Temos aqui o olho de Agamotto, que refere ao Doutor Estranho, perfeito? E agora vamos às duas outras coisas, três coisas que eu percebi. Essa mão aqui, em forma de areia. Em forma de areia, confirmaria, de alguma forma, o Homem-Areia. O Homem-Areia, não necessariamente o mesmo do filme do Homem-Aranha 3, do Tobey Maguire, mas deve ser ele. Eu acabei de ver, que eu acho que vocês não conseguiram ver direitinho a mão aqui quando eu ampliei, mas acho que aqui agora tá dando para ver. É, porque tem delay até chegar aqui no meu retorno, né, pro pessoal que tá assistindo. É, então, beleza, Homem-Areia. Aqui, esse negócio meio verde com preto, pode ser uma referência à roupa listrada dele. Só que a roupa listrada tradicional do Homem-Areia é verde clara e verde escura, não é verde e preta. Pode ser uma referência à pele do lagarto, o preto serem as escamas e tal. Eu não sei o quanto que aí eu tô forçando a barra, mas pode ser, eu não achei outra referência ao lagarto, já que a gente também acredita que ele esteja no filme. E aqui desse lado de cá, que esse eu acho que vocês conseguem enxergar, sim, aqui desse lado de cá a gente tem o raio do Electro, que aí eu não sei se vocês estão enxergando totalmente, mas a gente tem aqui, agora sim, o raio do Electro, também confirmando, de certa forma, o vilão Electro. Não necessariamente do Jamie Foxx, mas confirmando um Electro dentro do filme. Perfeito? Procurei e não encontrei nenhuma referência, nem forçando a barra, ao Rhino. Procurei algo meio acinzentado, não achei nada que me pareça ser o Rhino. Procurei um chifre do rinoceronte, não encontrei, certo? Pode ser a manutenção do mistério de que ele é o sexto vilão, ou pode significar também que ele não está no filme. De todos os vilões, o Rhino é o que eu menos acredito que esteja no filme. Mas aí também você entra naquela, se forem cinco vilões, por que não fazer logo de cara o Sexteto Sinistro, que é o que a maioria tá falando, né? Os rumores que estão saindo de que há três vilões e que o sexto vilão é o Rhino do Espetacular Homem-Aranha 2, do finalzinho, né, do embate com o Andrew Garfield. Só que a gente tinha rumores iniciais, já desde a semana passada, que dia 25, que por um acaso é a próxima segunda-feira, vai sair o trailer. Porque um cara que trabalha no cinema, ele teria dito que antes do trailer de Eternos, tem um trailer misterioso que seria lançado dia 25 de outubro, um pouco mais de uma semana antes do filme dos Eternos estrear, que é dia 4 aqui no Brasil, dia 5 nos Estados Unidos, de novembro, certo? E nós temos esse trailer misterioso, e aí bateria com os vazamentos do trailer de Homem-Aranha que viria no dia 25. Então, juntando duas coisas, você chega a essa conclusão que esse trailer misterioso é o trailer de Homem-Aranha 3 Sem Volta para Casa, que teria 3 minutos e 33 segundos. Ou seja, maior, né? Eu ia falar mais grande, só que mais grande não existe, né? Maior que o trailer inicial, que já era grande, que era um teaser trailer de 3 minutos e 3 segundos, né? Algo nesse sentido, 3 minutos, enfim. Por aí. Então, a gente mantém essa esperança. Aí nessa semana, falaram que na verdade segunda-feira ia sair o trailer de Uncharted. Só que o trailer de Uncharted, que também tem o Tom Holland como protagonista, saiu ontem. E a nossa esperança continua viva. Estão deixando a gente sonhar, como diz o meme do Ronaldinho Gaúcho.
Então, se estão deixando a gente sonhar, é muito provável que segunda-feira saia esse trailer. E é até provável também, assim como foi no primeiro, que no domingo vaze a descrição do trailer. E eu espero que não vaze, igual vazou no primeiro, uma pessoa filmando o trailer inacabado com um celular. Porque quando chegou na segunda-feira, quando também saiu o primeiro trailer, a gente olhou para aquilo, legal, tem o Dr. Octopus falando olá, Peter, foi divertido, mas a gente já sabia. Então eu torço para que não vaze nem a descrição, mas se vazar, qualquer dia aí vai ter vídeo aqui no canal, sábado, domingo, e segunda-feira, ou quando quer que saia esse trailer, vai ter vídeo aqui no canal e vai ter live. Sim, tem que ter uma live. Para eu assistir o trailer aqui com vocês e torcer para a Sony não derrubar o meu vídeo, a minha live, que na primeira live foi assim, né? Eu tava lá reagindo e do nada caiu a live por causa do vídeo, do trailer. Enfim, torçamos para que não aconteça isso. Mas se acontecer também, a gente assiste de novo. Então, assim, qualquer rumor novo, vazamento, hora que sair o trailer, vai ter conteúdo aqui no canal, ao vivo, gravado, vai ter conteúdo. Então, você que é novo aqui no canal, se inscreve aí. E para você que tá assistindo esse nosso corte aqui, pô, assista às nossas lives toda sexta-feira, porque tem muito conteúdo legal ao vivo, você participa do bate-papo, da discussão, então participe da nossa super live toda sexta-feira, e claro, vai ter uma super, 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 super live quando sair o trailer final de Homem-Aranha Sem Volta para Casa. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, e aqui do lado vão aparecer mais vídeos para você continuar assistindo.